Olá pessoal, doutor Nicolas Coelho por aqui e apresentando para vocês mais um aparelho que chegou. Ó, desembalei aqui da caixa. Chegou um aparelho importado. A empresa que transportou para a gente foi a DHL, DHL Express. É um aparelho que vai nos ajudar muito, já é o segundo que a gente está comprando, porque para não ficar transportando, aí fica um em cada clínica, e é um aparelho muito bom para ver o fundo do olho do paciente. Esse aparelho, ele faz uma foto do fundo do olho, então é super importante para pacientes diabéticos, pacientes hipertensos, pacientes que precisam sempre ficar aqui, fazer aquele exame regular do fundo do olho. Ó, modelo MI Horoscope DSC100. Ele é fabricado na Bélgica e essa unidade aqui veio direto da Bélgica mesmo. Vamos abrir aqui para ver. Aqui tem um manual. Garantia, aqui manual, bacana, aqui é o pezinho, isso aqui é uma bateriazinha, vamos ver aqui, a lente. Deixa o carregadorzinho, que é a base dele, e aqui vem ele, e aqui a lente, e a gente acopla aqui. Pronto, isso vai ajudar muito a gente, porque não vai precisar ficar transportando tanto. E mais um aparelho no nosso arsenal aí da clínica, um aparelho da Bélgica, ó, de Bruxelas. E depois eu vou mostrar os exames, como que saem os exames dele, tá bom? Um grande abraço a todos.